Meu nome é Verônica Ferreira, eu sou assistente social, doutora em serviço social pelo programa de pós-graduação em serviço social da Universidade Federal de Pernambuco. E para mim, receber esse prêmio é um reconhecimento da produção do conhecimento crítico, feminista, feita no Nordeste do Brasil, com o objetivo de fazer avançar o conhecimento sobre política social, Estado, no âmbito do serviço social e contribuir para as lutas necessárias pela transformação social no nosso país.